Vai recomendar para mais pessoas. Hoje eu vou colocar minhas roupinhas para bater também, tem que fazer meu almoço. Eu tenho feijão ali, tô descongelando feijão. E vou fazer uma linguiça com batatas. É um almocinho bem simples mesmo, só para mim, meu esposo não tá em casa. Então só eu vou almoçar aqui em casa hoje. Até que a casa não tá tão suja, sabe? Tá limpa. Tá precisando mesmo dar uma varridinha nela. E tá tudo ok. Finalizando aqui de tomar meu cafezinho. Terceiro copinho de café, gente. Terceira xícara de café. E eu amo café, sou viciada. Pode estar o calor que for que eu tô tomando café. Eu sou dessas. E aí, gente, agora que eu finalizando meu café, eu vou colocar ali umas roupas pra bater. Ajeitar aqui, lavar essas vasilhas. Meu celular tá descarregando, tem que colocar pra carregar. Não são muitas, joguei um pouco de sabão aqui também. Essa blusa preta não tem problema bater junto. Eu coloquei aqui amaciante e sabão. E aí, gente, eu tô usando esse Downy aqui, que eu amo, que é o azul, é o melhor. Um dos melhores, né, que tem é esse azul, que eu amo. E tô usando esse sabão líquido Tixan. Comprei na promoção, 10% de desconto. Não lembro o valor exato que ele saiu, mas tava na promoção. E aí eu coloquei as roupas brancas aqui de molho. Minhas blusas de trabalho também gosto de colocar no alvejante. E aí tem esse sabão aqui, gente, caseiro, que minha tia me deu. E ele é muito bom pra passar nas roupas claras. E eu sempre passo também, deixo de molho. Clareia bastante a roupa, gente. Muito bom. Vocês sabem qual que eu tô falando, né? Aquele sabão que faz em casa caseiro. É muito bom. Eu só não coloco ele na máquina. Mas também
tem um líquido, né, que fazem pra colocar na máquina. Só que ele tem um cheirinho ruim, sabe? O cheiro dele não é bom, não. Aí eu vou colocar aqui no normal. Eu não deixo no longo, vocês estão vendo? Eu deixo sempre no normal. Aí do normal vai até aqui, gente, centrifuga. É, vou deixar aqui... Deixa eu dar uma olhadinha. Como não tem muita roupa, eu vou deixar no médio. Já está no médio. Não vou querer duplo enxágue. E nem agitação secagem, tá? Nem também vou reutilizar água hoje não, gente. Então, vou abrir aqui a torneira. E vou colocar aqui pra iniciar a lavagem. Essa máquina minha, gente, ela é da marca Electrolux. Olha o barulhão que ela faz. Essa é a de 13 quilos, a Essencial Care. E já tem mais de um ano que eu tenho ela. Tem 2 anos, vai fazer 2 anos, eu acredito que eu tenho ela. E ela é muito, muito boa, gente. Muito boa mesmo. Eu não tenho muitas roupas pra lavar. Aqui eu coloquei de molho, né, pra lavar mais tarde. E aqui ainda tem, né, além das roupas normais, eu vou colocar separado esse edredomzinho, que ele é mais grosso. E aí, gente, eu vou colocar ele, gente, separado, depois que eu bater aquelas ali, brancas ali, com aquelas ali de trabalho, eu vou bater só mais tarde, vou bater elas por último. E é isso, eu sempre uso a máquina com esse... Com essa capa mesmo. A minha capa tá bem velhinha já, ó. Tá rasgada, inclusive. A gente tá aprendendo a máquina com isso, gente. Tô precisando comprar uma capa de máquina urgentemente. Que a minha está arregaçada. Olha a situação. A gente prende ali com um prendedor de roupa. Olha aqui. E aí, gente, eu vou colocar meu celular pra carregar. Mais tarde eu venho falar com vocês. Porque está... zerando a bateria. Tô fazendo a linguiça aqui na airfry. Cozinhei aqui algumas batatas. Eu vou temperar elas. Estão cozidinhas. Não deixei ficar muito mole, né? Porque eu vou temperar e colocar lá na airfry junto com a linguiça. E aqui, cortei aqui algumas cenouras. Não ficou bonito, né, gente? Olha como que ficou essa cenoura cortada. Meu Deus do céu. Preciso aprender a cortar cenoura. Ficou bem fina, bem estranha, né? Vou fazer uma saladinha aqui de cenoura. Fazer uma saladinha de cenoura com tomate. Feijão já tem na geladeira. É, como eu falei pra vocês, eu tava descongelando meu feijão. Já tá temperado meu feijão. E aí, eu não tô... Ultimamente, eu não tô gostando muito de feijão, gente. Não tô gostando muito. É. Já vai dar 3 horas da tarde. Eu vou almoçar ainda. E eu vou temperar essas batatas aqui. Pra colocar lá junto com a linguiça. Então, eu só vou comer arroz... A linguiça, batatas e salada, tá? Eu não vou comer feijão. Não tô gostando muito de feijão. Eu acho que eu tinha cozinhado muito feijão e temperado muito feijão. Aí eu coloquei na vasilhinha e acabei congelando. Só que eu não gosto de já temperar, sabe? Eu gosto de descongelar ele sem temperar, guardar sem temperar. E aí só dar uma refogada ali, né? Só temperar, pra temperar na hora. Eu não tô gostando muito de comer feijão. Eu tenho essa dificuldade, sabe, de comer feijão. Ainda mais pra levar pra lá também. Eu não gosto muito. Porque o feijão lá, a gente coloca as comidas na estufa, né? Leva na vasilhinha, bonitinho. Coloca na estufa. E aí, esse air fry aqui que eu vou temperar a batata pra colocar junto. Senão a linguiça fica pronta e a batata não, né? E eu gosto de colocar a batata quando já, eu vou virar. Do outro lado a linguiça, tipo assim, dourou de um lado e quando eu viro eu já jogo a batata. E aí, gente, eu não gosto, não tô gostando muito de feijão. Eu acho que é porque quando eu levo feijão, o feijão fica seco. Então eu evito levar feijão até pra almoçar lá no trabalho, entendeu? Porque lá tem a estufa, a gente coloca as vasilhinhas na estufa. E seca todo o nosso feijão, todo o caldo seca. Então eu não tô muito fã de feijão, acho que é por causa disso. Mas eu não tô gostando muito de feijão, não. Sinceramente. Já dourou, estão vendo? Eu vou temperar aqui essa batata. Eu cozinhei ela com sal. Vou colocar só mais um pouquinho de sal. Colocar azeite, páprica, colorau e só, gente. E um pouquinho de orégano. Um pouquinho de orégano. Eu gosto de colocar chimichurri, mas eu não tenho chimichurri em casa. Vou fazer meu arroz ainda, gente. Que eu não fiz o arroz.
Geralmente, gente, eu faço feijão aqui em casa mais por causa de Davidson, porque pra mim mesmo eu não gosto de feijão. Não tô gostando muito de feijão. Então eu faço mais pra ele, entendeu? Faço mais pra ele, pra mim não. Vou colocar aqui um pouquinho de orégano também. E a páprica defumada. Vou colocar aqui a páprica. Geralmente também, às vezes, eu levo a batata diretamente sem cozinhar elas. Mas eu cozinhei elas porque eu acho que elas vão ficar mais molinhas, né? Mais saborosas. Então, dessa vez, eu cozinhei. Vou dar uma mexidinha aqui e levar lá na air fryer. É bem prático, né, gente, fazer. Coloca a linguiça na airfryer. Eu ferventei ela. Eu sempre gosto de ferventar a linguiça. Porque eu não gosto de colocar a linguiça diretamente sem ferventar, não. Misericórdia. Eu gosto de dar uma ferventada, sabe? Na linguiça. É só misturar. Aí, gente, agora é só levar lá na airfryer. Liguei aqui a airfryer novamente. E aí, agora eu vou colocar as batatas. Acho que eu vou despejar as batatas. Mas eu vou virar aqui a linguiça pra dourar do outro lado. Estão vendo que eu faço esse cortezinho nela? Pra sair aquela aguinha. E quando fermenta, ela enche de água. Eu gosto de dar essa cortadinha nela. Gente, é só colocar as batatas. Coloquei um pouco de sal também nas batatas, apesar que eu já cozinhei com sal, né? Descascar aqui o alho pra tá fazendo o arroz, que eu tenho que fazer meu arroz ainda. Aqui a roupa ainda que eu não estendi, colocar mais roupa pra bater, né? Vou colocar mais roupa pra bater e estender essas aqui. Tem as brancas ali, tem o edredom ainda. Vou colocar aqui agora o edredom pra bater. Joguei um pouquinho de sabão também no cesto. E eu coloquei aqui edredom. E aí no edredom, a lavagem dele é automática, né? E aí ele mesmo coloca aqui duplo enxágue e o nível de água extra alto. Não tem problema, eu vou deixar assim mesmo. Porque tá alto, né? Então, e aí é só apertar o botãozinho pra começar a lavagem. Coloquei bastante amaciante. E é isso. Aí agora eu vou estender isso aqui, ó. Estender lá. Vou fazer meu arroz. Meninas, montei a mesinha aqui pra me almoçar. Eu confesso pra vocês que eu não tô com muito ânimo pra almoçar, né? Sozinha é muito ruim, né, gente? Eu gosto mais quando o Davidson tá em casa e a gente almoça junto. É bem melhor, né? Eu tenho até mais ânimo de fazer almoço. Mas como ele não tá em casa hoje, eu vou ter que almoçar sozinha. Ele tá trabalhando, então eu vou ter que almoçar sozinha. Aí, gente, o arroz ficou assim, ó, soltinho, do jeito que eu gosto. Eu não mostrei pra vocês, né? Porque é bem simples, né, gente, fazer arroz. E ele fica soltinho. Eu gosto de bastante alho nele. Fiz a saladinha aqui de cenoura com tomate. E aqui tá a linguiça e as batatas. As batatas, gente, ficaram super crocantes, ó. Estão escutando? Bem crocantezinha, do jeito que eu gosto. Bem temperadinhas. Aí coloquei aqui a mesinha, fiz um suquinho de manga ali pra mim. E é isso, eu vou almoçar, gente. Montei mais a mesinha aqui porque eu tô gravando pra vocês, né? E eu quero que fique algo mais bonitinho, sabe? Só não tirei o arroz, né, da panela, mas tudo bem. Tá apresentável, né? Acabei de almoçar e agora eu vou comer aqui essa sobremesinha que vai ser esse iogurte de chocolate. Ele é da Itambé. Geralmente quem gosta mais é Davidson. Davidson ama.
E aí, quando a gente faz compra, a gente compra isso aqui. É bem gostosinho, né? Pra tomar assim depois do almoço, como sobremesa. Olha a cremosidade. Muito bom, né? E aí, gente, eu vou tomar aqui minha sobremesa. E eu vou arrumar essa bagunça aqui. Olha quanta louça tem pra lavar. Não tem muita, muita, né, gente? Muita, muita, mas tem aí uma cozinha aqui pra arrumar. Tem que limpar o fogão. Tava vendo o vlog ali. E é isso. Ficou uma delícia, gente. Essa batata. Vocês não têm ideia do quanto ficou gostoso. Muito gostoso. A linguiça também é uma linguiça pra churrasco. Não, ficou bem gostosinho o almocinho hoje que eu fiz aqui. E as roupas ainda estão batendo aqui. Ó, tá enxaguando. E aí, eu vou lá na minha mãe. Aí, gente, o que que eu vou fazer? Enquanto bate lá, eu vou lá na minha mãe, daqui a pouco eu volto. E aí eu vou colocar as que tá de molho pra bater. É a terceira lavagem só hoje. Tomei um banho. Coloquei uma roupinha aqui, um short. Um short, uma camisetinha, né? Tá calor. E aí, eu vou lá na minha mãe. Eu acho que eu vou finalizar esse vídeo por aqui com vocês. Eu não mostrei muita coisa, né, pra vocês. É uma rotina normal aqui de dona de casa que trabalha fora. E aí, gente, foi bem simples mesmo aqui, gente. Mas foi um vídeo feito com muito carinho, com muito amor pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, você que não é inscrito. Muito obrigada por ter assistido até o final. E eu espero vocês no próximo vídeo, tá? Beijo e até o próximo vídeo.